Amados, cumprimento a Igreja com a paz do Senhor. Irmãos, eu quero partilhar convosco o meu testemunho. Afinal, acho que vos devo isso. Esta mulher que vos vai falar passou por a pior experiência que uma mulher pode passar. Irmãos, nasci de uma família modesta, mas muito unida e conservadora. Fui uma jovem feliz que aos 15 anos encontrou um rapaz, honesto, sincero, carinhoso e muito lutador. Tivemos um namoro de 5 anos muito lindo. Ao fim desse tempo, resolvemos casar. Tivemos 2 filhos maravilhosos. Tínhamos uma vida sem dificuldade. Boas casas, viagens, bons carros. Atingimos todos os objetivos com muito trabalho e honestidade. A nossa casa estava sempre cheia de amigos. Eu tinha uma família feliz. Até que um dia, o que parecia um conto de fadas, o destino mudou. No dia 15 de novembro de 2006, ao sairmos do restaurante que possuímos, um rapaz entrou em despiste e chocou contra nós. E aconteceu a tragédia da minha vida. Depois de muitas horas a agonizar no hospital, o meu marido faleceu. Irmãos, a partir daquele dia, a minha vida mudou radicalmente. Vivi amargurada, presa a recordações e angústias. Para me abstrair da dor, dediquei-me a trabalhar 18 horas por dia no nosso restaurante. Tornei-me uma pessoa triste, revoltada, sem vontade de viver, sem paciência para os meus filhos. Pensava muito em morrer. Em setembro, eu procurava um funcionário para o fogareiro. Um churrasqueiro. No dia 20 de setembro, Deus enviou-me um anjo mensageiro com a missão de me libertar, que tem por nome Pastor Samuel Gomes. Num dos dias em que eu estava afundada de dor e tristeza, o pastor disse-me: Áurea, se queres sair do abismo, aceita Jesus. Esta é a porta para a tua libertação. Eu respondi-lhe desesperada: se essa é a porta, eu entro. Eu quero me libertar. Não aguento mais. Tanto sofrimento e escuridão que se tornou a minha vida. E a partir desse dia, irmãos, Deus começou a trabalhar na minha vida. Abriu uma porta para eu poder me libertar do restaurante que me trazia muitas lembranças e tristeza. Afinal, foi ali que eu vivi 23 anos de vida, com o meu amado marido. Tirou-me da escravidão que se tornara o meu quotidiano e mostrou-me o horizonte. Hoje sou outra pessoa, irmãos. Acredito na vida. Sei que tenho uma chamada de Deus para algo que ainda não tenho maturidade para entender. Entreguei meus filhos nas mãos de Jesus. Deus tem falado comigo e eu sei que desde que o Espírito Santo habita em mim, nada me faltará. Entrou luz na minha alma. Porque, irmãos, o ano 2007 eu passei por coisas que nunca tinha imaginado passar. Humilhações, desilusões, traições, por parte de pessoas que eu julgava serem amigos. Hoje tenho outra postura na vida. Ganhei uma família que amo muito e tenho que agradecer todo o cuidado e carinho que têm tido comigo. Foram, são e serão muito mais que irmãos. Pastor Samuel, a missionária Adriana, o seu filhote e todos os membros desta igreja. Deus mudou o final da minha história, irmãos.